Você pode comemorar. Eu e o Theo nos separamos por tua causa. Não diga. Quer dizer que não é só a Estela que está sem marido agora. Familhinha boa, né? Você não vale nada para ela! Agora com isso! Quer saber de uma coisa? Fui eu, sim. E fiz isso com o meu prazer. Como isso não vale nada? Você já esqueceu que você me expulsou daquela sua locadora?